Fernando Vieto, Humberto Filipe. O tema A Terra, uma tradição. 88 são os figurantes que dão acompanhados pela Filarmónica de Nossa Senhora do Pilar das Cinco Ventanas, com letra de José Eliseu, música de Francisco Rocha, a concepção da banda de Humberto Fagundes e Albertino Real, executor da Roupa dos Homens, Fátima Matos, e das mulheres, Saudade Mimosa, Cruz Apoio e ensaio, Anabel Tritão e a organização. É marcha número 7 da categoria Humberto Filipe, com tema A Terra, uma tradição.